Hoje tá sensacional. Hoje eu tô aqui, né, de cadeira aqui cativa, só para bater papo com essas duas figuras da nossa, do nosso esporte. Eu tô aqui com o Procópio, com o João Leite, é uma honra para mim. Eu era torcedor, gente, eu via vocês, né, pela televisão, ouvia pelo rádio. E hoje eu tenho o privilégio aqui de bater papo com dois que são esportistas, mas acima de tudo, né, são crentes do Senhor Jesus. Graças a Deus. Ô Procópio, desde quando que a sua trajetória com Jesus começou? Bom, ela começou em 1950, quando eu vim estudar no Colégio Batista. Ah, você foi ex-aluno do Batista? 8 anos no Colégio Batista. Que bênção, Procópio. Mas não me converti, não batizei naquela época, né? Eu vim a batizar através do incentivo e do exemplo do João Leite. Você tá brincando? Até o João, até você, ele influenciou. Ô, João, brincadeira, hein? É aquele negócio daquelas bíblias que ele entregava? Também. E mais um exemplo de vida também, sim, né? Sim, sim. E eu então, técnico atlético, eu via o João entregar as bíblias, né? E também, o meu testemunho era o modo como eu dirigia. O João sabe como é que era. Não era a ferro e fogo, não. Era como um professor, sim, dirige uma sala de uma sala de aula, como um pai dirige um lar, uhum, não é? E assim deve ser o técnico. Mas para quem não conhece a trajetória do Procópio, Procópio foi um grande zagueiro, né, Procópio? Você jogava de central, de quarto zagueiro, como é que era? Quarto zagueiro e central, tanto fazia. Batia com as duas? No Fluminense eu fui zagueiro central. Nos outros clubes, eu fui quarto zagueiro. É a posição que eu gostava e que, graças a Deus, me consagrou no futebol. Ô João, ele jogou no melhor time de Minas, né? Jogou no Cruzeiro, muito tempo, né? Estou provocando o João Leite aqui. Você conheceu o Procópio, mas você acompanhou também quando ele jogava ou só já como uma técnica? Como é que era? Você era criança, assim, né? Na época lá. Muito legal estar aqui, né, no bate-papo com o meu professor Cássio, né, quem não sabe foi meu professor na faculdade. Sempre o João entrega a minha idade aqui. É, grande exemplo para nós. E uma alegria estar com o Procópio Cardoso. Eu creio que todos os mineiros, os brasileiros, todos conhecem a carreira do Procópio, né? Ele figurou num grande time do Cruzeiro, né, um time histórico, numa seleção mineira que nos encheu de orgulho. Rapaz, aquela época de seleção mineira era tão bom, né, João? Campeã brasileira, representou a seleção brasileira no Sul-Americano, né, Procópio? Sim. Na Copa bolinha. América, naquele tempo, né? Eu lembro do meu pai, policial, uhum, me levar na Independência para ver a seleção mineira treinar. A Independência era Campo do Sete, não era? Era o Campo do Sete, mas era o nosso estádio. Era o melhor estádio. Nós estamos falando de 1963 e meu pai antes do advento do Mineirão. Com o advento do Mineirão vem o grande time do Cruzeiro, que o Procópio jogava com o William na zaga, né? E foi um time histórico do Cruzeiro. Eu até perguntei para ele, João, aqui nos bastidores, né? Porque eu não tenho memória, né? Embora eu já fosse vivo em 66, mas eu não acompanhei a Taça Brasil, né? Taça Brasil. Eu perguntei para o Copa, você jogou? Ele falou que jogou. Você jogou a final da Taça Brasil, né? Eu joguei a Taça Brasil toda, né? Pelo Cruzeiro. Quem marcou o Pelé? Foi você? Olha... Ninguém marcou. Eu tive o privilégio de jogar pelo São Paulo, pelo Palmeiras, pelo Fluminense, então eu conhecia bem como jogar contra o Santos. Uhum. Aprendi isso jogando lá. E cheguei no Cruzeiro, o Piazza era um jogador que jogava para frente, fazia 14, 15 gols por temporada. Né? E para enfrentar o Santos, eu disse que... Eu já era um treinador, querendo ter treinador. Já era zagueiro metido a treinador. Liderança, falei, né? Que Piazza tinha que marcar o Pelé. E eu na sobra. Mas o Piazza, no Cruzeiro, não era zagueiro, como ele foi na seleção, né? Não, ele era meio campo, né? Então, o Cruzeiro sempre se deu bem. Ficou praticamente 10 anos sem perder para o Santos. Que coisa, rapaz.
Muito, muito tempo. Agora, ô João, essa questão é interessante, né? Porque você falou do Advento Mineirão, trouxe muito prestígio para o futebol de Minas, né? Porque era só Rio e São Paulo. Eu acho que o Mineirão permitiu que o Cruzeiro, Atlético, América, fosse para o cenário nacional. E o Mineirão foi feito porque a seleção mineira foi campeã do Brasil. Ah, é? E ao entregar o Magalhães Pinta Taça de campeão na Praça da Liberdade, 150 mil pessoas presentes. Gente, que loucura. Ele prometeu solenemente que faria o estádio. Pediu 2 anos de prazo e ele errou por 5, 6 meses. Entregou. Mas entregou. Agora, você fala Mineirão, 150 mil pessoas. Mineirão, você chegou a jogar com quantas pessoas lá, João? Cheguei a jogar... Assim, 100 mil? O Procopio jogou com 123 mil, né? Que é um público de 1967, um Atlético Cruzeiro. É. Eu joguei, acho que a final de 77, com 115 mil. Você não gosta nem de lembrar, Mineirão, né? Não, você não ouve nada, né? O Mineirão com 115 mil pessoas, você não ouve nada. Mas ele embora o Atlético tenha perdido, né? Injustamente, eu acho, né? Mas ele se consagrou, porque ele pegou. É. Rapaz, para quem não está... Nós estamos falando aqui, a idade aqui, se eu somar aqui, dá uns 400 anos. 77, o Galo. Você fez uma campanha irretocável. Foi invicto, não foi? Invicto. Nós fomos vice-campeões brasileiros invictos. Mas eu queria voltar... na questão do Cruzeiro, porque eu atleticando desde criança, acho que o Atlético ficou pelo menos uns 6 anos sem ganhar do Cruzeiro. Na fila. E essa Copa do Brasil, Taça Brasil, o Cruzeiro ganhou do Santos no Mineirão de 6-2, né, com o Procópio jogando. Então foi um marco impressionante. Mas o Procópio falou uma coisa aí também que eu sou apaixonado, que é quando o Procópio dá uma aula, eu era secretário de Estado e chamei o Procópio para falar para vários treinadores, ele deu uma aula sobre evolução estratégica e tática no Brasil. E ele falou uma coisa aí, e você, professor, se enganou justamente por causa dessa evolução. Ele conta, por exemplo, que o Brasil jogava com um zagueiro marcando o atacante, isso, mano a mano. Uhum. Aí apareceu Ademir Queixada. O Ademir... Rapidez. Ademir do VAR, muito rápido. Então, tiveram que colocar um zagueiro na sobra, a evolução... O que chama quase zagueiro, né? O quarto zagueiro tinha veio... Um e dois, né? Veio, pouca gente sabe por quê. Veio para ficar na sobra, não é? Aí depois aparece, quer dizer, Coutinho com Pelé. Aí dois. Aí precisava de um para marcar o Pelé, outro Coutinho e um na sobra. Então, o Procópio dá uma aula de evolução tática no Brasil... E a evolução se dá interessante por causa do talento do jogador brasileiro. Né? O jogador brasileiro tão talentoso, tão rápido, ou como Pelé, tem algo que nós estamos vendo, a gente vê aí hoje nos YouTube da vida aí, e as televisões mostram, os lances do Pelé, que é algo impressionante. Eu fico querendo comparar o Pelé com Maradona e tal, né? E um negócio assim, que não tem, época, não tem como, estilo, né? Não tem como comparar. Não tem comparação. É algo assim impressionante. Com ninguém, né? Não tem jeito de comparar o Pelé por tudo que ele... O Pepe, que inclusive o Procópio levou para ser treinador no Catar, lá na Arábia, ele foi nosso treinador e ele contava algumas coisas assim sobre o Pelé. O Pelé, muitas vezes, em alguns lugares que eles iam jogar, saía no saco de material escondido do Santos, porque as pessoas queriam ter um lance assim do Pelé no El Campín, Santos e Seleção da Colômbia, no estádio El Campín, Bogotá. 10 minutos de jogo, o Pelé dá uma daquelas entradas dele, né? Que ele não era santo, nada, né? Nada. Ele ia para quebrar mesmo. Eu que o diga, né? Procópio que o diga, né? O Procópio teve um rompimento de tendão patelar. Foi com ele? Numa entrada do Pelé. E aí... Foi com ele? Não, foi ele. Foi ele, Meu Deus. Eu lembro. E aí, 10 minutos, ele dá uma entrada dessa e o juiz o expulsa. E aí acabou o jogo. A torcida invadiu o campo. Sim. E o jogo continuar, né, Procópio? Sai o juiz, volta o Pelé e arrumaram outro juiz para apitar o jogo. Troca o juiz. Diz que um cara falou assim, eu viajei 600 quilômetros para ver o Pelé e você expulsa ele com 10 minutos agora, de jogo. Agora, pegando o Pelé, eu tive a oportunidade de trabalhar, de ser diretor da escola, onde os filhos do Pelé estudaram em São Paulo. E o Pelé foi casado com a Síria, que é evangélica. A Síria pregou o evangelho para o Pelé. Nas reuniões ele ouvia falar do evangelho. Pregou no deserto. Pregou no deserto. É isso que eu queria saber. Por exemplo, o João pegou o Mineirão lá com mais de 100 mil pessoas. E o cara de pau do João Leite, ele chegava
no meio do estádio lá, para entregar a Bíblia, num tempo em que ser crente era diferente. Para vocês pensar, por exemplo, num Pelé, que parece ter um coração ainda tão, tão endurecido, como é que é esse negócio de evangelizar no meio do esporte? Tem que ter muita coragem, João? Olha, o começo foi muito difícil, só que aconteceu uma coisa na minha vida que foi um milagre. Eu era o quarto goleiro reserva do Atlético, fui sempre reserva no juvenil do Atlético. Até para o Copa chegar. Por quê? Quando eu... Porque para o Copa... Ah, você foi técnico dele. É, para o Copa acreditou muito em mim. Tá. E aí, o que aconteceu? Ele era reserva de quem? Do Cafunga? Não. Nem para o Copa jogou com o Cafunga. Mas conheci bem, né, meu amigo? E aí, o que aconteceu? Cinco meses depois de eu ter entregado meu coração para Jesus, eu passei de quarto goleiro do Atlético a ser o primeiro. Quando eu comecei a jogar, já jogava com a inscrição na minha camisa, Cristo salva. Aí a CBF proibiu. Eu lembro. CBD, né? Naquele tempo era CBD. Aí veio a imprensa do Brasil inteiro em Belo Horizonte para me entrevistar. E agora, João Leite? Mandar... Mas você fez propósito? Era. Eu imitei o Alex Dias Ribeiro, que corria na Fórmula 1, e o carro dele estava escrito Cristo salva. Fiz de propósito, para testemunhar mesmo. E aí eu lembro do repórter da Globo perguntando, e agora, João Leite? Proibiram Jesus na sua camisa. E eu... Aquele entusiasmo de recém-convertido, assim, podem tirar Jesus da minha camisa, mas do meu coração não, vou seguir Jesus para sempre. Oh, maravilha. Aí o que aconteceu? Aí eu passei a entregar a Bíblia dentro do campo e chegou o Procópio. Eu não esqueço a primeira viagem que nós fizemos. Não é normal assim, o treinador ser tão aberto com a gente. Procópio falou assim, João Leite, vem cá. Aí eu sentei do lado no banco dele na viagem. Não sei se era para Uberaba, Uberlândia, a gente indo de ônibus. Ele mete a mão na bolsa dele e tira a Bíblia que ele ganhou quando ele... Estava no Colégio Batista. Estava no Colégio Batista. É mesmo? Você guardou a Bíblia? Conclusão do curso ginasial. É. O professor Armindo deve ter estudado. Não. Armindo era parceiro, estudava no colégio, estudava e trabalhava no colégio como regente. Que coisa. E me ensinou muito. Que densa. Era doutor Arnaldo Errington. Uhum. E aí Procópio me mostra. Aí eu falei, puxa vida, né? E aí... Abriu para mim, né? A gente fazia reunião na concentração e ele permitia. Ele não sabe, né? Os bastidores. Os bastidores. As brigas que eu tinha com a diretoria. Imagino, Né? Aí eu dizia para eles, olha, vocês mandam no clube, aqui mando eu. Você tinha que comprar briga, então. E pergunta a ele, eu buscava o pastor Ivênio. Pastor Ivênio do Santos. Central. Eu buscava lá em Nova Lima. Para vir dar o culto para nós. Mas como é que era, o Procópio? Porque naquela época isso é tão difícil, está falando da década de 70. Não é 70? 70 passando para 80. Para 80. Como é que era? Porque foi 78 que fui para lá. Porque às vezes o pessoal fala assim, o cara vai virar crente, não vai jogar mais bola. Mas eu vi essa ideia. Mas você tem que... ensina a criança o caminho que ela deve seguir, ela jamais esquecerá. O Colégio Batista foi muito importante. Eu assumi o Atlético, eu cheguei no Atlético treinando, você lembra? Rebatendo bola, mostrando, ensinando para eles como é que fazia, sabe? E via os jogadores do Atlético, né? Fazer essas coisas todas. Aí o João Leite dando esse exemplo, essa coisa, né? A gente então apoiou. Eu apoiei tudo isso aí, né? Porque eu via que era uma coisa salutar e saudável, porque o ambiente que se vivia, o jogador de futebol tinha uma fama muito grande de irresponsabilidade, mulherengo, de bebida e as coisas, né? Fumar. E o João, o exemplo que ele dava dentro do campo, levando a Bíblia, com a fidalguia, né? E fora do campo, ele era um líder bem positivo. Então a gente procurou ajudar e enfrentei a diretoria nesse aspecto, né? Porque tem alguns técnicos de futebol até falam assim, não, jogador crente é ruim porque fica muito cordato, fica muito, tem que ser uma pessoa mais agressiva. Mas né? A coisa boa é que se você faz um trabalho desse que o João fez, né? Se tem um ambiente ruim, talvez não prosperasse.
Mas o ambiente era bom, né, João? Era bom. O ambiente era bom, e os jogadores... Eu acho que o Procópio conseguiu uma coisa, assim, que ela é imbatível. Fazer com que todo o elenco concordasse. Sim. Por exemplo, tinha caixinha. Chegou atrasado, multa na caixinha. Uhum. Falou palavrão no treino. Nunca permiti. É mesmo, avó? Sabia disso, fez xixi no campo. Ih, rapaz, tem uns técnicos aí que esse é o maior contribuidor da caixinha. Então, o Procópio conseguiu a concordância de todos em torno daquilo. Mas você levantou um tema importante, porque não apenas no futebol, a imprensa, a própria igreja rechaçava o jogador crente. Ah, sim. Eu lembro, certa vez, nós fomos jogar no Nordeste, e Procópio permitia, eu nem jantava depois de um jogo, eu já ia direto para uma igreja. E eu fui na igreja naquele domingo à noite, depois do jogo. Aí o que aconteceu? Me reconheceram lá, eu tinha dado entrevista, estava na primeira página do jornal da cidade. Aí o pastor me chamou para eu dar um testemunho. Aí eu falei rapidamente, assim, nem sabia falar muito bem e tal, mas contei assim minha vida rápido e eles gostaram demais. E o pastor chamou lá um diácono para fazer uma oração. Veio lá um senhor idoso, pôs a mão assim no meu ombro e falou e fez a seguinte oração: Deus, tira esse jovem desse emprego do diabo e arruma outro emprego para ele. Então, você apanhava dos dois lados. Da então, igreja? A chegada do Procópio no Atlético foi um bálsamo, né? Para a gente foi, abriu, não é? Para a gente falar e os outros jogadores também percebendo. E esse acordo, eu falo que é um ambiente, acordo que né? ele conseguiu montar. João Procópio, nós estamos recebendo várias mensagens aqui no nosso WhatsApp, inclusive o do Rio de Janeiro. Para quem não sabe, o filho do João, goleiro do Botafogo, está machucado, né? Está machucado. Teve uma lesão do reto femoral, né? Que é o músculo do chute, né? O goleiro bate muito tiro de meta e vai fatigando. E foi aquele jogo do Botafogo, né? Da classificação. Foi, né? Da Libertadores. É Elton, né? Elton. E tem um outro goleiro do Rio, que é até interessante, foi o goleiro do Fluminense. Eu vi a entrevista dele no final do jogo. Aquele ali, ou é recém-convertido, é crente fiel mesmo. Porque ele deu glória a Deus direto. O que defendeu os pênaltis Júlio contra o Flamengo? Né? O Júlio César. É. O nosso querido Itamar Galhardo, que é do Rio de Janeiro, de Nova Friburgo, ele diz a seguinte mensagem, manda assim: oi, bom dia. Eu fico muito feliz quando o jogador é entrevistado pelos repórteres e diz que toda a honra e toda a glória são para Deus. Isso em rede nacional é muito bonito. Vocês sentem isso, Procópio, João? Da responsabilidade que vocês têm com a mídia, mas não vão responder agora não, tá? Bem. Vocês vão responder depois do intervalo. Eu quero saber qual que é o impacto alguém que está na mídia, como o Procópio, João, tem e vislumbra quando o repórter, que não é de uma mídia evangélica, pergunta a chance de falar de Deus. Será que isso traz muita responsabilidade? Responda depois do intervalo. Nós vamos para um breve intervalo e voltamos já com o nosso bate-papo. Bate-papo hoje com uma resenha muito gostosa com o Procópio Cardoso, com o João Leite, falando sobre o cristão e o esporte. Inclusive, o nosso querido telespectador que nos assiste lá de Nova Friburgo, no Rio de Janeiro, o Itamar, perguntou sobre essa questão, né? Ou compartilhou que ele fica feliz quando um jogador dá o testemunho na TV falando da sua fé em Jesus. Como é que é para vocês? Assim, vocês ficam confortáveis ou vocês preferem, quando pergunta de esporte, você fala de esporte, pergunta de política, João, por exemplo, que é outra área que você milita aí. Vocês acham que é misturar as coisas ou não? Não, eu acho que a pessoa, pela fé, o testemunho, né? Sincero, eu não gosto é quando a pessoa, a gente sabe que ela não é uma pessoa verdadeira e falar isso para angariar simpatia. E acontece, né? Acontece. Uhum. E aí, João, como é que é? Isso é muito importante, né? Aproveitar a mídia para se manifestar. Quando nós iniciamos Atletas de Cristo, e tem uma história interessante, porque Eliana, minha esposa, era jogadora de vôlei e Procópio foi treinador dela, na Seleção Mineira de Vôlei. Você foi Seleção Mineira. Esse é o homem. Procópio, eu tenho notícia aqui, pessoal do vôlei. Ele deu aula para o seu Adolfo Guilherme. Adolfo foi meu grande professor, né? E o cara que incentivou eu assumir a seleção. É. Então, Eliana foi jogadora da Seleção Mineira com Procópio de técnico. Legal. Quando nós iniciamos Atletas de Cristo, Abraão Soares da Silva era o missionário da MPC. Abraão Bigodão. Abraão Soares da Silva. Ele dava treinamento para nós. A gente recém-convertido, ele acendia um palito de fósforo e a gente tinha o tempo do palito de fósforo começar a queimar a mão da gente para a gente dar um testemunho. Rapaz! Aquilo era treinamento para a gente, quando fosse entrevistado, usar a mídia, aproveitar para falar do amor de Jesus. Muito bom. Então todos nós fomos treinados para isso.
E uma coisa assim, excepcional, né, que eu falo, por exemplo, quando eu falei aquele negócio de que podiam tirar Jesus da minha camisa, mas não do meu coração, foi espontâneo, eu recebi cartas... Não foi treinamento, não, foi espontâneo. Eu recebi cartas do Brasil inteiro. Minhas irmãs, que foram até editoras da Editora Betânia, respondiam as cartas e as pessoas entregando o coração para Jesus, respondendo aquela carta de uma entrevista que eu dei. E eu não me esqueço de um menino que escreveu para mim, chamado Hermínio. Ele era goleiro do Juvenil do Botafogo. E eu respondi para ele, ele entregou o coração para Jesus. Olha só. E alguns anos atrás eu fui, ele é o pastor da primeira igreja batista de São Fidélis, no Rio. Ele não continuou a carreira dele, depois do Juvenil do Botafogo, mas se tornou pastor, líder de atletas de Cristo. É um grande líder na cidade dele. Então, isso tem que ser aproveitado, essa é a grande oportunidade. Eu lembro quando eu fui jogar em Portugal também, o Silas estava. A igreja que eu frequentava em Portugal tinha 60 membros, em Braga. Eu jogava em Guimarães, ia na igreja em Braga. Não tinha igreja em Guimarães. Que coisa. Da reunião da minha casa, nasceu a Igreja Batista de Guimarães. Eu fui recentemente lá dar meu testemunho. Então, levamos o Silas, que jogava no Sporting, para falar em Braga um dia. A minha igreja tinha 60 pessoas. O dia que o Silas foi, tinham 200 pessoas no culto lá para ele falar. Então, nós temos que aproveitar a mídia. Esses jogadores aí, eles têm que aproveitar a mídia, porque eles vão alcançar. Se me permite, eu queria contar uma outra experiência. Já no final da minha carreira, eu tomei um gol num jogo Atlético Flamengo, foi um gol. O Júnior bateu uma falta, eu coloquei a barreira, eu vi o Gaúcho, o centroavante do Flamengo, puxando o primeiro pau. Eu já li, né? Ele vai jogar essa bola aí no Gaúcho. Jogou nada, meteu atrás de mim. E correr para trás é muito difícil. Foi gol. A torcida inteira me homenageando, frangueiro. Terminou o jogo, veio toda a imprensa para eu explicar o gol que eu tomei. Ficou 1-1 o jogo. A torcida queria me matar, não é? Com raiva daquele gol que eu tomei. E o repórter perguntou, e agora, João? Eu disse, agora vai acontecer o que sempre aconteceu. Jesus vai me dar força, eu vou superar, amanhã eu estou treinando, vou continuar firme a minha carreira e tal. E aí no outro dia eu recebo um telefonema de um empresário de Belo Horizonte. João Leite, estou ligando para você porque a minha empresa quebrou. Meu Deus. E ontem eu queria suicidar. Você está brincando? E aí eu ouvi sua entrevista no rádio. Cheguei em casa, fui ver o gol que você tomou. E eu estava decidido a suicidar. Mas depois que eu vi aquele gol que você tomou e que Jesus ia te ajudar, eu falei, a minha situação não é tão ruim quanto a do João Leite. Eu não vou suicidar, não. Que coisa. Vou entregar minha vida para Jesus. É muita responsabilidade. Um frango salvou a vida daquele cara, não é? Que bom ser frangueiro, então, João. A gente tem que aproveitar esses momentos para testemunhar. O Procopio está com os projetos, em termos de mídia, né, Procopio? Usando aí toda a sua trajetória como técnico, como jogador, mas também como cristão, né? Conta aí para a gente um pouquinho dos projetos aí. O que você está pensando? Olha, realmente eu não tenho muita experiência desse outro lado, mas eu gostaria de lembrar para as pessoas que quando Deus mandou Samuel escolher o homem que tinha o coração segundo a vontade de Deus, Davi, ele chegou na casa de Jessé, olhou todos os filhos do homem, falou, não, o que eu estou procurando não está aqui, não. Estava apacentando ovelhas. Quer dizer, era o mais humilde. Sim. É o que menos sabia. Quando Deus mandou Moisés tirar o povo dele do... Moisés tinha matado um egípcio. É. Diz que Moisés era gago também, né? Tinha uns problemas de fala. Ele falou, meu Deus, como é que eu vou falar com esse povo? É. Como é que eu vou falar com o faraó? Então, Deus, ele sabe nos conduzir. Ele sabe escolher, ele sabe a hora certa, e, portanto, eu nunca pensei que eu pudesse jogar futebol. É mesmo? Eu vim para estudar, saí de minha terra. Eu sou de Salinas, né? Vim para um colégio
Mas Deus tem sempre um propósito, né? O Colégio Batista era o melhor campo de futebol que tinha no Brasil, né? Era os melhores craques, onde eu aprendi sozinho. Que coisa. A jogar. Né? E foi dali que eu saí, pô. Com 13 anos, eu ia escolhido pelo Atlético, né? Você imagina. Era a Vila Olímpica, não, né? Não, é Lourdes. Era Lourdes, campo de estádio Antônio Carlos. É. Saía do Colégio Batista, da rua Ponte Nova. Descia a rua Varginha, passava na Rio de Janeiro, na zona boêmia de Belo Horizonte, passava na... Ia para Praça 7, pegava a Amazonas, Raul Soares, Olegário Maciel, chegava lá esbaforido, suando, transpirando, que eu ia a pé. Eu não tinha dinheiro para pegar a condução. Uhum. E o técnico já falava para mim, troca de roupa rápido e entra. Mas... era onde eu via, que eu falei, eu via Cafunga, eu via Zé do Monte, eu via aqueles jogadores fantásticos, referências, né? Referências, né? E acabava o jogo, né? Modéstia à parte, era bom, eu jogava bem, tomava um banho de gato e voltava para o colégio, a pé, para pegar o almoço, que era uma hora da tarde. Meu Deus, né? Filar boia. Então, a gente... Deus tem sempre um... Né? Não ia passar a linha nas feiras de julho, ficava no colégio, aprendendo a chutar de pé esquerdo, para poder, sabe, sem nenhuma intenção de jogar bola, mas achava que, isso eu falo sempre, jogador que quer jogar futebol, o João sabe a minha preocupação com os jogadores que eu treinava, né? Sempre de fazer esse tipo de treinamento. Habilidade, né? Dos dois pés. Você vê uma pessoa andar, correr, o treinador que conhece alguma coisa, ele sabe a posição desse jogador. E por isso nós perdemos muitos craques por isso. E quando o cara é muito ruim, vai pro gol, igual o João Leite, né? Não, o João é aptidão, já, isso já nasce. Isso já nasce, né? E eu tive a felicidade de começar com o João. E a minha primeira... A minha primeira missão como técnico do Atlético, quando eu fui para lá, a minha primeira missão foi espinhosa, viu? Por quê? Porque era mandar o Ortiz embora. Ah, o argentino? Argentino, violento. Ah, ele era violento? A diretoria tinha medo dele. Que coisa, sabe? A diretoria tinha medo. Então, a primeira... Eles me testaram. Como foi? Você era reserva do Ortiz? Fui reserva do Ortiz. Então, eu chamei o Ortiz... O primeiro dia meu no Atlético. Chamei o Ortiz na minha sala, fechei a porta, parece que eu... Aí isso aqui você vai, é bravo, eu sou bravo também. Vai quebrar tudo isso aqui, mas eu... Né? Deus deu sabedoria, né? Eu falei com ele e falei, olha, eu estou te comunicando que o senhor não será mais jogador do Atlético. Meu Deus. Fui obrigado, quer dizer... O gringo que subiu no seu pescoço. Ele sorriu e me abraçou. É mesmo? Porque eu falei com ele, mas o senhor... tenho respeito dos seus companheiros, eu estou chegando aqui agora e sei disso, mas o senhor terá seus direitos preservados, todos os direitos. Você pode passar na sede agora, que está lá esperando para o acerto. Ele riu até aqui, ia ganhar o passe e ia embora. Pronto. Nós temos aqui várias perguntas chegando, várias mensagens chegando. Aqui o Silvano diz, olha, eu sou filho do Silvestre. O Silvestre jogou contigo, né? Conosco. Foi seu atleta também? Foi. Silvestre. Ele jogava de... Zagueiro. Zagueiro, é. Silvestre. Grandão, lembra? Não era muito. Mas tinha uma impulsão. Muito bom jogador, muito rápido. Muito mas é engraçado, a gente dá aquele bancado e engana, né? Você pensa os caras, você pensa que são gigantes, você encontra assim, às vezes o cara é baixinho, né? Diz que o Silvano, embora seja filho do Silvestre, embora porque o Silvestre jogou no Galo, não lembro se jogou no Cruzeiro. Mas o Silvano é cruzeirense. Bom gosto, viu, Silvano? Tô brincando. Mas ele fala, eu respeito o João, João Leite, e sei do trabalho do João, e respeito o Procópio, e sou de Itabirito. Que legal, muito obrigado aí, viu, querido Silvano. Ah, diz aqui também a pessoa que está falando no Pará, está ouvindo aqui, está nos vendo na TV Super, a pessoa da cidade de Marabá, o José Carlos do Espírito Santo também mandando, dando boa tarde para a gente. E o José Carlos faz uma pergunta que outro espectador mandou também. Eu vou perguntar para vocês dois. João, o José Carlos pergunta, o cristão pode participar de esportes violentos, como boxe, MMA, vale tudo? O que você acha?
Eu já vi gente assim com faixa, que isso salva, dando um soco nos outros lá. Não é meio contraditório isso, não? Eu tenho dificuldade. Eu tenho dificuldade pela violência. Já é duro quando você ganha uma competição. Você toma um soco de um cara desse, você vai quer matar o cara, Deus me livre. Quando você perde numa competição, como no futebol, no vôlei, já é difícil. Agora, quando você perde numa competição e você cai no chão, está todo machucado, eu tenho muita dificuldade, mas é difícil julgar essas coisas também, né? Nós estamos vendo no MMA, tem muitos, né, que professam a fé em Jesus, dão testemunho, mas eu tenho muita dificuldade. Né, o pessoal argumenta que na luta de boxe, eles partem daquele princípio, é melhor dar do que receber. Eles dão mais soco. Tem outros que falam que, está seguindo, né, que Jesus falou para dar outra face, né? Uhum. Mas depois não fala nada, né? Aí dá face, mas depois... Depois... Nós temos também perguntas que vêm das ruas para o Procópio João Leite. Vamos lá a uma das perguntas que vem dos nossos telespectadores das ruas. Vamos lá? Marco Antônio, Belo Horizonte. Quais são os preconceitos mais comuns que os atletas cristãos enfrentam? E aí, vocês comentaram alguns, né? O João falou que foi pregar na igreja, né? E o pessoal não gostou. Quais os preconceitos? Olha, no meu tempo que eu jogava futebol, o preconceito era enorme contra o jogador. A profissão era... Ela tinha mal vista. Né? Cachaceiros e pessoas arruaceiras, boêmios. Você parou de estudar para jogar futebol? Não. Quando eu fui para o São Paulo, né, eu estava na faculdade de Direito, e o São Paulo comprou o meu passe ao Cruzeiro, e me prometeram que me dariam a transferência. E o governador do estado de São Paulo era Laudo Natel. E o presidente de São Paulo era Laudo Natel. Uhum. E eles prometeram e eu acreditei. Uhum. E não tranquei a matrícula aqui, achando que havia transferência. E o tempo passou, perdi a matrícula e não consegui a transferência. Mas parou o curso? Parei o curso, mas eu voltei ao curso quando eu comecei a ser técnico do Atlético. A Milton Campos, uma faculdade fantástica. Conceituada. Uhum. Conceituada, né? Ia iniciar. E como eu tinha o curso já superior de educação física, eu podia fazer uma prova, tinha 30 candidatos para 6 vagas. Uhum. E fiz uma prova muito boa, passei e fiz o curso. Mas já técnico do atleta, saindo do campo, correndo... Puxado, né? Dava ênfase aos treinos da manhã. Nós ficava João Leite, os goleiros do Atlético, Éder e Nelinho... Nós ficávamos. Não, que até... treino gostoso, botar lá Éder Nelim bater falta pro João Leite. Não, mas aí que eu digo, né? Até as 2 horas da tarde. Deve ter tomado muita bolada, hein, João? Nossa. João, era treino, não é, João? Não, muito forte. Mas aí você tinha pênalti, tinha falta pro Atlético e a gente virava as costas, porque sabia que. Misericórdia, era covardia. E outra coisa, e treinávamos escanteios, né, durante esse período. Uhum. Mas é preciso dizer que. Eles também colaboraram, né, João? Né? Muito. Eles ficavam lá muito. Com o maior carinho. E os goleiros sofriam, né? Os goleiros é só buscar bola na rede. Ô, João, e outro preconceito, outro problema? Acho que esse é um tema espinhoso, né? Tem que haver, em algum momento, uma reação do mundo, não, uma reação política, uma reação de lideranças cristãs em relação a essa questão, não é? Hoje há uma reação contra as manifestações religiosas. Sim. Eu não quero nem dizer do meu tempo, porque várias vezes eu fiquei dentro de banheiro, né? Porque as pessoas queriam impor a mim prática delas e eu não aceitava. Sim, então, sim. Eu já vi, por exemplo, eu entrando em campo assim e não participar de alguma coisa e vendo o presidente do time olhando para mim e falando assim, esse cara vai embora depois do jogo, né? Mas é Deus abençoava, a gente ganhava o jogo e eu... Continuava, mas eu... E também tinha pessoas que queriam te matar porque você dava Bíblia e era crente. Você lembra? Então, eu não quero entrar nisso, eu quero entrar em outra coisa. Por exemplo, as pessoas gostam de dizer que o Estado é laico.
Isso. É, o Estado, a religião não pode entrar no Estado. Mas o Estado não pode entrar na religião das pessoas. Uma associação como a FIFA, CBF, Federação Mineira, não pode entrar na fé das pessoas. Isso. Então, eu quero tirar minha camisa e mostrar a minha fé, isso é um direito meu. Eu lembro quando os procuradores aí do Ministério Público Federal queriam tirar as bíblias e os símbolos religiosos das repartições públicas. Sim. É um absurdo. Quer dizer, a quem pertence isso? O Estado não pode entrar na fé das pessoas. Mas os retratos estão lá. Tem uma procuradora aí agora que, quer dizer, ela disse aí com todas as letras que a criança não pertence à família. Ah. Ora, a fé é minha. Isso está consagrado na Declaração Universal dos Direitos Humanos, o artigo 18, que diz que todo ser humano tem direito à sua religião, falar dela, publicamente ou particularmente. Falar da sua religião a outra pessoa e converter outra pessoa à sua religião. Isso é um direito fundamental, veio por causa da Declaração Universal, depois da morte de 6 milhões de judeus que professavam a fé deles e morreram por causa disso. Uhum. E quer dizer, nós estamos voltando a esse tempo. São coisas que já aconteceram, né? O senhor, na cadeira, né? Na faculdade, sabe disso. São coisas que aconteceram anteriormente. E novamente agora, quer dizer, a FIFA... Atletas de Cristo, nós escrevemos uma carta para a FIFA. Ah, sim. Escrevemos uma carta e mostramos a Declaração Universal dos Direitos Humanos. A FIFA, a CBF, associações, organizações, não podem entrar na fé, reprimir a manifestação da fé da pessoa. Eu lembro o articulista, o Reinaldo Azevedo, ele escreveu e disse assim, ele é um católico, assim, daqueles bem tradicionais, ele escreveu assim, eu gostei demais dessa decisão dos procuradores, acho que eles devem começar derrubando o Cristo Redentor no Rio. Depois vai para as igrejas históricas de Ouro Preto, Mariana, São João del Rei, Tiradentes, derruba tudo, não é? Quer dizer, a quem pertence isso? A fé das pessoas, não é? O Estado, ele não pode entrar na vida das pessoas, não é? Então, a luta hoje, professor Cássio, ela é maior do que aquela que a gente enfrentava. É muita batalha mesmo. Ah, tem pessoas aqui, viu, Procopio, mandando mensagens, dizendo assim, olha, estou emocionada assistindo o programa, sou de Salinas, manda um beijo para nós, dizendo, o Procopio é de Salinas. Qual que é o seu nome, querida? Que pena, Procopio, manda um beijo para Salinas. Ah, para toda a população de Salinas, né, começado meus irmãos, né, meus parentes, meus amigos. E estive lá, estou vindo de lá, cheguei ontem, lá de Montes Claros, né, pertinho, né? Sim, norte de Minas. Fui participar lá com o Alexandre aqui, o Alexandre Cleto, né, e o pastor Fabiano, né? Eu fiquei emocionado de ver, fiquei... Que legal. Nunca vi um culto, né, o louvor... Espetacular, sabe? É uma igreja lotada de pessoas jovens. Isso aqui me emocionou. Olha, muitas mensagens chegando. Aqui eu dizendo aqui, João, olha, e a paz, estou assistindo aqui pela primeira vez, estou gostando demais, conheci o João Leite pessoalmente, não tive muito tempo para conversar, é um cara bacana, quero dizer que sofri muito com os frangos dele. Meu Deus, pede para ele, manda um abraço para todos aqui da Igreja Batista do Getsemane. Um abração para os irmãos do Getsemane. Ô, João, Procopio, obrigado. Então, olha, você não para de tremer aqui, muitos WhatsApp chegando, vamos fazer outra resenha outro dia. Ó, tem projetos novos, quem sabe com o Procopio você vai ver muito mais aqui na nossa telinha, o Procopio aqui na Rede Super, nosso desejo, quem sabe no Procopio a gente acerta isso aí, mas hoje vou terminar aqui agora, olha, amanhã meio de 15, um novo bate-papo, né? Não perca a nossa programação e continue aqui ligado na Rede Super, sempre abençoando a sua vida, até amanhã, que Deus te abençoe e te guarde, beijão. Para receber todas as novidades do canal, inscreva-se e se curtir o vídeo, clique em gostei. Aproveite para acompanhar a Rede Super nas redes sociais.